Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu estou bem, graças a Deus. E vocês, como estão? Como passou o dia hoje? A alimentação saudável com vegetais está de volta. Está de volta com uma dica muito boa que a gente vai passar para vocês. E vocês que estão aí assistindo este vídeo, por gentileza, assiste ele até o final, porque as horas o YouTube conta visualizações e conta os minutos e conta as curtidas e conta os inscritos e conta também com os comentários e são exigências do YouTube e a gente procura sempre fazer o que o YouTube pede. Então a gente vai pedir também para vocês fazer o mesmo no canal Alimentação Saudável com Vegetais. E desde já eu agradeço todos os meus seguidores, né, as minhas seguidoras, os meus seguidores. Eu agradeço de todo o meu coração. Vocês são bênção aqui na minha vida, tá? Porque se não fosse os comentários que vocês deixam lá, talvez eu já não estava fazendo mais vídeo. Porque o ser humano muitas das vezes passa por momentos difíceis na vida e que às vezes deixa a pessoa cabisbaixo, uma pessoa totalmente desanimada. E eu posso dizer para vocês que depois que eu comecei a fazer esses vídeos, mudou muita coisa na minha vida. Eu tive mais ânimo, eu tive mais coragem, eu desanimada e já melhorou bastante. Então, muitas das vezes até eu demoro para fazer vídeo, né? É pelo decorrer da vida, pelas coisas que aconteceram na minha vida. Então, se eu for contar a minha vida, vai dar um livro. A história é muito grande, mas eu estou lutando contra esse desânimo. E eu conto com a colaboração de vocês para que eu possa continuar no canal. Eu preciso de ajuda de vocês, porque quando vocês estão junto comigo, eu sinto diferença. Eu sinto a diferença muito grande no meu emocional. A gente está distante um do outro, mas quando a gente vê o comentário do outro, vê que ele deu um escrito lá pra gente, a gente se sente perto. Eu sinto perto. As pessoas que acompanham o meu canal, eu sinto como eu conhecesse há muitos anos, e sendo que eu nunca vi. Mas quem sabe um dia, né, a gente pode se encontrar, né, e conhecer pessoalmente, e vai ser muito bom, tá? Muito bom mesmo. E as pessoas que estão chegando agora, deparou com o canal, né, aí, por acaso, acompanhe também o canal, porque o seu companheirismo no canal é muito importante mesmo o canal. Deixa lá o seu like, comenta, assiste o vídeo todo, porque a exigência do YouTube é assistir o vídeo todo. Então, todas as pessoas que forem fiel a mim, eu vou ser fiel a você também, tá? Pode contar comigo, que eu vou assistir o seu vídeo todo, tá bom? E, no mais, eu vou passar a dica. E se vocês acharem que a dica valeu a pena, deixa no comentário. Faz um comentário lá sobre a dica, entendeu? Porque isso vai ajudar muito o canal, mas também a mim. Porque quando a pessoa deixa o comentário, há uma diferença. Se vocês não notaram ainda essa diferença em vocês, eu noto em mim. Eu noto uma diferença muito grande no meu emocional. O canal, para mim, foi muito bom por esse motivo. Talvez se eu não tivesse feito o canal, né, e fazendo essas receitas, talvez eu estava, né, quem sabe, prostrada. Mas eu ter a ideia de fazer o canal assim de alimentação, para mim foi muito bom, porque eu estou conseguindo descobrir coisas que eu não conseguia antes, entendeu? E no mais, deixa pergunta e eu vou responder, tá? E eu vou agora passar a dica para vocês. E segue passo a passo, que também é muito simples, é muito fácil.
vocês fazendo suas casas, eu tenho certeza absoluta que vocês vão gostar, porque ajuda bastante. Pessoal, aqui está a minha forminha de gelo, né? O que eu vou fazer para economizar tempo? Eu vou tirar os cubinhos de gelo, eu vou colocar aqui dentro dessa geladeira. Coloco dentro do saquinho plástico. Todos separadinhos assim. Aí coloco no congelador. Quando eu quiser gelar alguma coisa no suco ou uma água mesmo, pode estar quente, é só tirar as pedrinhas e colocar. Então eu vou fazer assim com várias, porque tem muita coisa de gelo. Aí eu coloco para gelar mais pedrinhas de gelos. Então aqui eu coloquei todos aqui dentro. Eu vou colocar dentro do saquinho plástico. Aí eu coloco lá no congelador, vai diminuir o espaço, né, no congelador, e sempre fica mais fácil para mim retirar. Então com esse monte de forma, ocupa muito espaço na geladeira, porque eu tenho aqui 5 formas, não, 5 não, 6 formas, 2 azuis e 4 brancas, então toma muito espaço. Aí então o que eu faço? Eu coloco a água nela para fazer o gelo e coloco dentro do saquinho, diminui o espaço na geladeira. Então olha como ficou a minha geladeira, com muito espaço. Por exemplo, né, aqui tem peito de frango, aqui tem uma mandioca, né, que eu casquei, eu pus aqui para conservar, e aqui está o gelo. Olha aqui como diminuiu. Aquelas 6 formas, elas estavam ocupando esse espaço todinho aqui, ó, que vocês estão vendo. Então coloquei aqui, ó, eu vou ter gelo aqui para alguns dias, e quando estiver quase acabando eu coloco de novo as 6 formas aqui e faço gelo novamente, coloco aqui, então cabe espaço. Então se eu juntar mais um pouquinho aqui, ó, cabe mais qualquer coisa de congelar aqui nesse cantinho, né? E a parte de baixo aqui tá com peito de frango, tá com mocotó de boi. Tem mais mocotó aqui, que é para me fazer, porque o mocotó de boi é muito bom para lubrificar a junta, né? E então eu comprei para me fazer o mocotó. Mas eu tenho um pouco pronto aqui, então eu vou terminar de gastar isso daqui para depois eu fazer mais, tá? E também eu tenho aqui a banha de porco, que hoje eu vou fritar ela para fazer banho, porque eu cozinho com banha, né? Eu não cozinho com óleo de espécie nenhuma. Se não for a banha, o azeite, mas eu prefiro mais a banha. O azeite eu uso ele mais na salada. Então tá aqui a banha de porco, né? E igual vocês viram, né? Dá espaço. Colocar mais coisas na geladeira. Eu tô filmando, tô ficando um pouco tremido, que eu tô segurando o celular, mas eu creio que tá dando para vocês verem como que eu faço. Então é isso aí, né? Tem gelo, né? Uma mandioquinha que eu coloquei aqui, porque para conservar tem que colocar. E aqui é isso aí. Se eu comprar mais carne também, ó, eu vou pôr aqui. Tá sobrando espaço. Se tivesse 6 formas aqui, ia ocupar aqui com isso aqui, e eu ia ficar sem espaço para colocar mais coisas. E assim não, assim eu tenho mais espaço. Então eu acho para mim muito útil essa dica do gelo, muito útil mesmo. Se você gostou do vídeo, dessa dica, aí você pode dar lá o seu joinha, se inscreve no canal, compartilhe, curte, comenta alguma coisa, tá? Fala de onde que você é, para eu saber até onde o vídeo está chegando. E no mais, até o próximo vídeo, né? Se Deus quiser. Cada um de vocês me faça um tipo de pergunta. E eu vou fazer um vídeo só para responder as perguntas de vocês. Tá bom? Combinado?
Então tá bom, eu vou guardar, tá? E no mais, ó, tchau, tchau. Beijinho no coração. Vocês merecem. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.